reelegiu a presidenta, vão reeleger nossa presidenta, governadora Gleice, senador Ricardo Bonucci. Nós precisamos fazer com o Paraná o que o nosso partido fez pelo país, essa mudança de 12 anos que o nosso país teve. Nunca na história ninguém fez o que nós fizemos. Nós somos revolucionários, vamos fazer o mesmo com o Paraná. Muda Paraná!